Que isso, mano? Fala, galera que assiste o meu canal, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje, nós vamos estar reagindo ao baterista Estepário Siberiano. Se você gostou da ideia, já vai deixando aquele likezão. Convido também a se inscrever no nosso canal. Sem mais enrolação, vambora pro vídeo. O cara já chega rodando a baqueta. A blusa da Disney pegando fogo. Toma. Cara, cheio de pedal ali, mano. É possível. Bateria tem 20 pedais. Deu pra cansar, hein? Foi isso, rapaziada. O Estepário, pô, brinca muito na bateria. Então é isso, rapaziada. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero muito de coração que você tenha gostado. Se você gostou, mano, deixa seu likezão, se inscreve no canal pra você não perder, mano, nenhum vídeo incrível como esse. Nosso vídeo vai ficando por aqui. Muito obrigado por você ter assistido e até os próximos vídeos. Valeu!